Semifinal do Campeonato Paranaense, semifinal 2, né? A gente já teve de manhã na 1. A derrota, né? Era, obviamente, vocês não queriam, mas o papel no campeonato foi sensacional, né, Evandro? Sim, sim. A gente trabalhou muito firme em cima da... Até do começo do campeonato, quando a gente se uniu com alguns atletas do Sharks, a gente tinha realmente como objetivo, pelo menos, chegar à semifinal. E o que a gente realmente conseguisse, além disso, seria um bônus para a equipe. É, ia ser realmente, já foi surpreendente, ia ser sensacional uma final Brown Spiders e Red Fit. Mas quais são os planos do time nesse segundo semestre? Não vai ter Liga Nacional, é isso? Não, a gente não vai disputar Liga Nacional. O que agora seria disputar o Pinhão Ball. E depois disso, a gente está estudando a possibilidade de jogar uma Copa Sul ou devolver o favor e jogar com o pessoal do Sharks. Mas isso ainda está sendo estudado pela diretoria. E como que vai ser aí a recepção lá em Francisco Beltrão? Como que está sendo o trabalho, né? Foi uma parceria desse ano. Como que está sendo recebido na cidade? A parceria com a prefeitura tem nos ajudado muito, principalmente com o apoio com o transporte, oferecendo lugar para a gente treinar, até o próprio mando dos jogos. A prefeitura está vendo com bons olhos, porque até esse último jogo a gente estava invicto, com boas vitórias, dominando no placar e no campo, ganhando jardas, conquistando, conseguindo trabalhar com a bola. É, e no fim perdeu pro campeão, né? Então a campanha... E vai ter o Pinhal Ball, a boa ideia da Federação Paranaense, para reconhecer o pessoal do interior, né? Sim, sim, com certeza. Apesar do Centro ser da capital, mas para nós do interior realmente é um orgulho de estar representando o nosso estado ali, o Sudoeste. Legal, então, parabéns pro Red Fit. Desde a Copa Fronteira a gente acompanha, já se destacou e vem se destacando semifinalista no Campeonato Paranaense. Vitor Francisco aqui direto de Curitiba pro Salão Oval.